Bem, vamos dar uma olhada nos pavões indianos. Me disseram que eles precisam de melhoras no bem-estar social. Agora basta achar e selecionar um dos pavões para abrir o painel de informações. Assim, nós vamos ter mais detalhes sobre como eles estão. Afinal, pavões não são tão misteriosos assim. Expanda o bem-estar social para vermos mais detalhes. Vejamos, eles claramente têm espaço de sobra e não estão estressados, mas parece que têm algum problema com o grupo social. Vamos ver mais de perto. Clique na aba social no topo do painel de informações para ver o que está havendo. Bem, como você pode ver, os pavões precisam de uma população maior. A relação entre machos e fêmeas está um pouco desequilibrada. Para resolver esse probleminha, será preciso adotar 3 pavoas. Então, já para o mercado de animais!
Bom trabalho com os pavões. Espero que as fêmeas sejam entregues em breve. Mas fiquei sabendo que, infelizmente, temos um leopardo das neves que anda meio mal-humorado. Vamos lá dar uma olhada. Assim como as pessoas, os animais podem ficar estressados se não estiver tudo certo. Sabe como é? Igual a quando alguém tira os livros da ordem alfabética. No caso desses leopardos, o estresse está sendo causado pela falta de privacidade. Uma maneira de reduzir os níveis de estresse deles é trocando o vidro normal das barreiras por vidro espelhado. Não é uma opção barata, mas eu acho que o investimento vale a pena. Você não acha? Assim, os leopardos das neves vão poder fugir dos olhares curiosos dos visitantes. Claro que quando um animal não está em seu bioma natural, o mais provável é que ele esteja com frio ou com calor. E não é surpresa nenhuma que os leopardos das neves estejam derretendo, mesmo com o clima da Inglaterra. Para refrescá-los um pouco, a solução é adicionar alguns refrigeradores ao habitat. Mas vamos começar abrindo o mapa de temperatura e dando uma olhada na temperatura do habitat dos leopardos. Como dá pra ver, já temos um refrigerador lá. Vamos arranjar mais alguns e deixar aquele habitat o mais frio possível. Para nossa sorte, esse habitat já tem energia. Mas em outras situações, você vai ter que prover esse fornecimento. Vale lembrar que se qualquer parte do habitat tiver energia, isso significa que o habitat inteiro tem energia. Um momento,
Você pode consultar mapas de calor de diversas coisas úteis, então lembre-se de explorar esse recurso e fazer bom uso dele. Quando refrigeradores e aquecedores são acionados, a temperatura leva algum tempo para se ajustar. Mas agora que temos os refrigeradores, nós podemos cuidar do bem-estar dos leopardos no que diz respeito ao terreno. Veja que os leopardos querem neve e rochas, então é isso que vamos providenciar. Bem, com isso já dá para ter uma boa ideia de como deixar os animais contentes. Eu quero que você confira todos os outros animais do zoológico e resolva qualquer problema que houver no habitat deles. Isso vai aumentar o bem-estar dos animais de todo o zoológico. E a média de bem-estar é uma estatística muito importante. Agora, para ver rapidamente como estão os animais do zoológico, acesse Gerência do Zoológico e, em seguida, a Seção dos Animais. Como você pode ver, esta lista mostra o bem-estar geral dos animais. Por isso, se houver algo que demande atenção, basta ir até lá usando o botão de localização. Maravilha! Vou ali tomar um chá enquanto você confere como estão todos os animais. Beleza?
Beste mio, ma prima. Shano, Priscila e Donk. Thank you.
Nada mal. Nada mal mesmo. Eu diria que você passou pela primeira parte do treinamento com nota 10. Ainda há muito que aprender, mas para isso nós vamos ter que ir até outro zoológico do Bernie. Vá pegar o seu passaporte que nós estamos de partida. Parece que você deixou o zoológico inteiro ronronando de satisfação. Bom, ronronando, chilriando, balindo, berrando. Todas as vozes de animais. Acho que acertei contratando você, não é? Não diga que eu contei, mas a Nancy achou que você não duraria nem até o almoço. Por isso estamos contentes com tudo dando certo. Agora ela me deve um café da Foxy. Sei que é meio estranho, já que acabamos de nos conhecer. Mas olhando para você, vejo o filhote que eu nunca tive. Se você não contar a minha filha, no caso. Mas, infelizmente, cuidar de zoológicos não é a praia dela. Quer dizer, a Emma ama animais. Mas quer se envolver com uma causa ainda maior. Ela quer salvar o planeta inteiro. Para mim, já está bom se eu salvar meia dúzia de espécies e, de repente, ver um sapo batizado com o meu nome. Bep.
Ha ha ha!